That's the right thing. Why does recruit actually look black? Really wanna go through there, buddy? Buddy-o. I'm just saying, he's my homie. Well, geez, man. We homies, you know. We were in a gang together and You shit. see, this is the homie Exactly. This ain't no regular salute. You know, what the fuck? You think this is the army? What What the the fuck? fuck? Nah, this is the homie salute. This is the Brotherhood Assassin's Creed ain't got shit on us. See what I did there? Ah! Toma! Daquele lado, velho. Cuidado, digas, oh meu Deus. Dredd, eu tô aqui. Só a. Oh my god, ué! Não! Ué, era porra, mas. Tipo, disseste que era porra? E vou, já vou, já vou. Oh, não, não era já vou, eu vou. Eu vou, I'm about to ace. Sai, sai, sai! Estamos a entrar numa instituição capitalista, como é que te sentes? Heresia. Their shelter has become their tomb. Ok, vamos levar operadores russos. Volta por baixo, puto! Esse é buscar um rebuçado? Rebuçado? Como é que sai para baixo, man? Deixa. Oh, aqui, aqui! Puto! Puto! Atrás de ti! Man, man, please! Man, man! Ah, aí! Sim! Man. Vamos lá! Anda, só vamos, só vamos! Droguinhas! Go, go, go! Só sobe a escada, meu rei! Ainda não meti o rebuçado na boca! Quem vem lá? Aqui! Não digas! Tu arranjas sempre maneira. Tu arranjas sempre maneira. Peço desculpa, olha, um bocadinho de ele para ti. Na porta direita do ar. Bom pico, queres fazer o wallbang? Oh meu Deus, ele sabe! Ele sabe! Oh. Eu juro, como é que ele não morreu? LOL! Man! Não estava reforçado! Oh não! Porquê que os nossos gajos são cornos? É assim, eu não reforcei, por isso é que se pode dizer. Oh não! Why would you. Diogo! Eu tinha um momento de surpresa! Chamo isso de um big rip. Podes-me dizer o ponto cardeal onde eles estão? Que eu posso fazer run out? Tipo, tem um gajo lá fora. Filho! Uma ponto cardeal. Eu só vou. Ponto cardeal? Onde é que aparece isso? Não tenho nada disso, mano. Aqui está. And that's the play. Big play. Obrigado pela tua colaboração. Sem as tuas indicações eu não teria conseguido efetuar uma jogada tão... tão radical. Sabes? Foi essencial ao processo. Eu andava perdido sem ti. É sim, recruta tal. Lá fora. Foi melhor do que nada. Medalha para best callouts. Não, da outra vez já fiz umas callouts boas. Não posso fazer assim. Ok. Follow the leader. I think it's clear. Okay, but it's upstairs though.
Wait, I'm fucking keep fuck. Okay, there we go. He's in the bathroom. Get him. My man's 1 HP! does get to kill 401. Ladies and gentlemen, the green recruit with the best performance so far. Absolutely amazing shit. Why do I have 100 ping? This is unacceptable. Unacceptable. I will now commit several war crimes. He's trying to kill me. Please help. Help. I am under the water. So you see prep phase, everything runs smoothly. Yeah, you know, 31 ping, not too shabby. And then a fucking ash runs in your face, and all it can do is... I am ready for the ace. Oh, they be coming. Over here, buddy. Shit, kill him! Maji. Here they come. I got black bit. Black bit's on him. Someone's over here. They're both here! What the actual buddy. Fuck? What the hell, man? Popping up! What the fuck, man? Getting smunk. It is a bargain fight situation, ladies and gentlemen. I believe in this guy. I believe. Oi! Man's insane. Oh, whoa, one of them. Please. Does he see the enemy? I can't hear shit. Like, it's completely loud. Like, I can't hear anything. Like, I'm underwater. And converts to a 1v1. It is incredible work here by the smunk. My god, look at all these bodies. Jesus massacre. Christ. Just a fucking massacre. Complete the cycle. Complete the cycle of life now. Dude, you can wallbang him. Dude! Come on, man. That'd be too easy. Yeah. You gotta walk up to the guy. No. Man be sweating. Oh, he be sweating. I'm gonna spot him on camera. So he can turn around. Yeah. I did this. You completely fucked him. You actually fucked him. Poor smoke. Oh my god, you actually bamboozled him so hard! I actually stopped the man, oh my god. I stole the man's clutch, oh no. F. Big F's, boys. Drone de drone? That is zero. Oh meu Deus, Filipe, atrás de ti. Vou mandar uma granada, calma, proteja. Tô lagando. Very nice! Felipe, ajuda, por isso. Fuck, man. Tá gemo. Tá aqui, Felipe, gotcha, I'm falling. Calma, vem pra cá. Vou trazer. Wait. Tira uma grana. Eu tenho um drone, se quiser. Let's hunt the bastard down. Vem, Diogo Neto. Queres que manda flash? Tu não podes simplesmente querer mandar a flash, aliás. Hey, you. You're finally open. NÃO! Porquê que me flashaste? Não sei. Diogo. Estava aqui. Cuidado com as Capcom Traps. Oh, ela está aí. Diogo, que Deus. Termina. Cuidado, está lá dentro. Ou não? Oh, mano, eu comecei a lagar agora. Sério, não faz mal. Foi uma ótima play, mas antes disto tudo, porquê que tu perguntaste? Queres que eu mande a real flash? Eu, não, por favor, não faças isso. E depois, quando eu vou entrar, todo o meu ecrã é inundado pela luz do Senhor. Porquê? Eu tenho um difícil, gato. Meu G. Oh, okay, por favor, ajude-me. I will attempt to save you. Por favor, fui spotado, cobre-me. Ok. It would be what it would be. Fuck off! On me. Filipe, estás vivo? Estou. Ela está aqui nos books.
Tipo na porta, tá aqui, entra, aqui, entra. Direita, aí, direita, à direita. Direita. Vira à direita, logo. Tá. Muito bem, Diogo Neto. Cuidado, tem uma vida da fossa aí, tio. Diogo, salta ao escudo e dispara para baixo. Logo. A deixar que eu sei fazer isso! Ok. Deixa eu pensar que eu tenho que fazer isso. Morre instantaneamente. Porquê é que não tens feito? Eu estava.